Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu acabei de chegar no CEAGESP e agora estou a caminho do Espaço Gastronômico CEAGESP, que a gente vai dar um giro pelo Festival de Pescados e Frutos do Mar. Eu quero agradecer os inúmeros acessos que o programa tem alcançado, agradeço pela sua companhia, por me deixar entrar na sua casa, e a gente já está a caminho de 2 milhões de acessos. Muito obrigada, gente. Eu devo o sucesso desse programa a você, meu internauta. Cheguei aqui no espaço, quem vai me receber é o querido Videira, José Carlos Videira, não é? Muito simpático, que a gente já bateu um papo, me dá um beijo. Vai. Bom? Muito prazer em conhecer você, obrigado por permitir que o programa viesse fazer essa matéria e conhecer esse espaço que é muito famoso, Videira, obrigada mesmo, de coração. É um prazer a gente recebê-la e sejam bem-vindos. Obrigada. Ele já me contou toda a história, porque a gente já conversou um tempão aqui, mas ele vai repetir essa história para você, internauta, porque eu quero que você conheça a história desse espaço, o sucesso que tem sido desde 2009. E você vem comigo, porque a gente acaba de ser recebido também com uma baiana bonita que está preparando um acarajé, uma casquinha de siri, né, Videira? Isso. Vamos lá? É nessa aqui. Só que antes de ir para lá na baiana, eu quero mostrar essa máquina aqui para o meu internauta. Vem aqui, moço bonito. Vem cá. Olha aqui, diretor, olha aqui. Olha lá que bonita. Explica para mim, para o meu público, o que é essa máquina. Os convidados, né, vêm aqui no restaurante, aí eles fazem uma foto e pegam as fotos gratuitas na nossa página. No Facebook? Facebook, Festivais Gastronômicos CEAGESP. Olha, todo mundo vem, tira uma foto na hora e já é publicado automaticamente. Já é publicado automaticamente. Muito bacana. Olha lá a nossa foto lá, você viu, diretor? Olha que bonita. Depois eu vou colar no meu Face aí. Muito bacana essa máquina, né? Você é da imprensa? É, daqui do festival mesmo. Daqui do festival? É isso. Fica com essa máquina bonita. É, essa aqui a gente faz quando tem um aniversário lá dentro, né? Aí a gente canta parabéns pros convidados, tudo, e faz na mesa e depois volta e coloca aqui. E você clicando tudo? Tudo, tudo. Um sucesso pra você, tá bom? Parabéns. Um beijo nessa máquina linda. Eu vou levar pra casa essa máquina aí. Gostei dessa foto dela, né, Videira? Diferente, né? Não, isso aqui é um mimo, né, que o espaço garante para os frequentadores. Então, quem vem aqui fica registrado. Né? A pessoa compartilha, conta para os amigos, para os familiares. E todo mundo vem para cá para experimentar essas delícias aqui, né? Todo mundo vem para cá experimentar. Vamos lá para a nossa baiana bonita? Olha que moça bonita, ela tá só no acarajé aqui, tudo bem? Tudo bom. Como é seu nome? Yara. Ô Yara, você tá aí fazendo esse acarajé e com muito amor que eu vejo, né? Com certeza. Você trabalha aqui no espaço? Exatamente. Há muito tempo? Há quanto tempo? Há 3 anos que eu tô aqui já. 3 anos? Você fica aqui nesse buffet de acarajé e também de casquinhas de siri. O que mais você tem aqui? Casquinha de siri, brusqueta e caldo de sururu. Caldo de sururu, diretamente da Bahia. Sou. Muito simpática você, né? Obrigada. Fazendo com amor tudo isso, não é? Sempre. Porque a gente percebe que os produtos são de qualidade e tudo muito bem feito e com amor fica mais gostoso ainda, não é? Quando a gente faz o que a gente gosta... Sai muito bom, né? Parabéns. Que você venda bastante acarajé, bastante casquinha de siri, bastante caldo de sururu. Muito obrigada. Tá bom? Obrigada. Que graça, né? E essa recepção, né? A pessoa entra aqui e ela já começa a comer. E se tem uma fila de espera, ela já tá sentadinha aqui, mas ela já tá comendo. Exatamente. Ninguém passa fome aqui. Ninguém, né, passa fome. A pessoa chega e ela, assim que ela entra, se ela estiver esperando a mesa, ela vai... ficar provando as delícias. Provando as delícias, exatamente. Muito bem. O que que tem para lá, Videira? Vamos lá? Então aqui é a recepção. E aqui, Videira, a gente entra então, aqui. Esse aqui é o a salão... entrada do espaço. Exatamente. Esse aqui é o salão inferior, né? Você tem esse espaço. Para quantas pessoas aqui, Videira? Olha, o espaço total você tem cerca de 450 lugares sentados. Lugares sentados. Muita gente acha que não conhece, acha que você vem aqui, que são barraquinhas, que a pessoa vai comer de pé. Não. Não, é um espaço com acessibilidade. Você tem um...
estrutura de um restaurante. O ambiente refrigerado, né? Você tem... Que é uma estrutura de um restaurante, mas não é. Exatamente. É uma estrutura de um restaurante, num espaço para eventos, né? E cada um dos festivais é um evento, né? Você tem o... Começa o ano... esse ano aqui, começando com a edição verão do Festival do Pescado. Depois você tem o Festival de Massas. Entra o Festival de Sopas, que é a grande atração aqui desse espaço. E que nós estaremos em todos esses, pode ser? Vai. Fechado, hein? Bate aqui. Fechado. Giro aqui, né? Agora vem cá, fala pra mim, o que é esse espaço aqui? Não, aqui é o café. Café. Você tem algumas lembranças, né, do... Que a pessoa queira comprar, exatamente, né? Tem ali um avental. Você tem avental, você tem... Uma caneca de chope. Produtos aqui do festival. Tá, aqui é o bar. Aqui é o bar, né? Aqui ficam os famosos meninos que preparam as caipiroscas deliciosas, não é? Caipirinhas também. Esse é o Rafael. Rafael, o seu nome. E o outro? Paulo. Isso. Já estão aqui no espaço há quanto tempo? Desde o início. Desde o início. Sempre no bar ou não? No bar. Sempre no bar. Qual é a bebida que vocês mais gostam de fazer? Caipirinha. Caipirinha, né? Isso, sai bastante. Qual que sai mais... Qual que mais sai? A de frutas ou só a de limão? Limão, vodka e... É o carro-chefe. Isso, limão é o carro-chefe. Vocês não provam quando preparam, não, não pode, né? A pessoa só vai estar meio assim no final da noite, né? E quantas bebidas, quantos coquetéis vocês oferecem aqui no bar? Coquetéis em si a gente não faz, no caso, né? A gente faz mais a caipirinha. São só caipiroscas e caipirinhas. Frutas diversas e... Cerveja, chopes, refrigerantes. Isso. Que legal. Parabéns para os dois, né? Na hora que sair uma bebida aí, um coquetel legal, vocês me chamam, uma caipirosa, para eu vir mostrar o trabalho de vocês. Tá bom? Tá bom. Sucesso. Ô, Videira, olha que coisa linda, tudo bem? Por que que o garçom tá de chapéu? Por que que usa chapéu? Seu nome é o Mineiro? Sou. Por que Mineiro? Você é Mineiro mesmo? Sou Mineiro. Mineiro? De que lugar de Minas? Sou de Açucena. Há quanto tempo em São Paulo? 34 anos. Você sabe que eu não conheço Minas, eu tenho um sonho de conhecer Minas. Um dia eu vou pra lá. Comer um leitãozinho pururu. Olha lá. Com quiabo. Olha lá. Costelinha de porco com quiabo. Uma hora eu chego lá. Luzinho. Eu vou, cara. Você sabe que uma vez eu tava assistindo na televisão uma matéria do Mineirão. Era Mineirão, né, diretor? Tava mostrando uma... Como era o nome daquilo lá? Um arroz com feijão e aquela bisteca. Virada. Nossa, cara, quase que eu falei, não, eu quero ir pra lá agora. Agora, você perguntou por que eu uso o chapéu? Pra tapar a careca. É mesmo? Olha. Mas não tem que esconder a careca. Ué, careca bonita. Obrigado. Ô, Mineiro, quanto tempo você tá aqui? 34, aqui no... Não, aqui no espaço. 3 anos. 3 anos. Você sempre foi garçom? Desde meus 15 anos. Você não é rasgueira, não, né? Não. Eu sou, não. É impecável, né? Não tem rasgueira aqui, não, né? Tem, não. Depende, senão... depende do local, depende que você do lugar, está, né? Porque o que tem de rasgueira hoje, cara, né? Não é mole, não, né? Não é mole, não. Mas você é impecável, né? Parabéns pelo seu trabalho, hein? Você atende o cliente com um sorriso, né? Porque com cara feia, o cara nem entra. Não é? Parabéns, hein? Obrigado. E, ó, não precisa usar esse chapéu, não. A careca tá bonita. Esse é o chefe, Juliano. Daqui a pouco eu vou bater um papo com você. Você me aguarde, hein? Um rapaz bonito. Obrigado. Depois as fãs ficam tudo mandando e-mail no meu programa. Ai, os homens tão bonitos, umas moças bonitas. Eu falo, corta essa parte. Ô, Videira, olha que coisa linda, Videira. Daqui a pouco o chefe vem falar comigo sobre essa paella marineira, que é uma paella feita num tacho, tem 1,20 m de diâmetro. E ela é famosa, hein? Ela é famosa, as pessoas fazem selfie, com ela. É campeã de fotos aqui, né? Que buffet bonito, eu vou passar rapidamente com você, porque eu quero dar um giro com o chefe, né? O chefe é quem vai falar contar o segredo desse buffet maravilhoso, viu, o Juliano bonito?
Olha isso, gente. Esse aqui são os peixes, esse aqui é o vermelho, dentão, assado inteiro. Que é moça, o... pode falar, continua. Que é o prato, que é um dos peixes em destaque nesta do festival. Semana. Nesta semana. Nesta semana. Nesta semana você tem um você peixe tem um diferente. Peixe diferente. Então, são três peixes. Então, essa semana você tem o vermelho, a pescada branca malfitana e o bacalhau fresco com pupunha. Até bacalhau tem? Tem. Olha. Aí você tem os complementos, o arroz, enfim, cada semana você tem um complemento diferente. E vem cá, é a Tereza bonita que serve? A Tereza. Você faz sucesso aqui, hein, Tereza? Você tá bem? Tô bem. Você que fica atrás do buffet servindo pro cliente? Isso, isso. Há quanto tempo aqui no espaço? 5 anos. 5 anos. E gosta de atender o cliente? Com certeza. Porque você sabe que para trabalhar nessa área você tem que gostar de pessoas. Se você não gosta de pessoas, está no lugar errado. Não é? Tem que ter simpatia, não é? Olha, você é muito bonito e parabéns. Tá bom? Você é muito importante aqui. Esse senhor bonito é o seu Zezinho. O seu Zezinho deve estar na profissão já há uns 45 anos. 55. Olha, errei por 10. 55, seu Zezinho? Aqui no espaço, quanto tempo? Aqui desde 2009. Desde 2009. O senhor já trabalhou em outras casas aqui em São Paulo? Claro. Famosas? Trabalhei várias. Quais casas? Eu trabalhei no Hotel Bindo, São Bernardo, que é um dos mais famosos. Eu trabalhei aqui na Paulista. E o resto, eu fui gerente de uma churrascaria no Piranga durante 15 anos. Seu Zezinho, no salão ou na cozinha? Eu? Aqui lá. Aqui lá? Que bacana. E o senhor está aqui no buffet, tomando conta desses peixes? Peixe, tempero, cozinho e tal. Bonitinho, né? Parabéns, viu, seu Zezinho? O senhor é aqui de São Paulo? Eu nasci em Pernambuco, não queria em São Bernardo, mas nasci em Pernambuco. Parabéns. Muito bonito. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Sucesso. Bonitinho, né? Essas pessoas que vêm do Nordeste, eu admiro, porque são eles que fazem a história de São Paulo. Se São Paulo hoje é a capital mundial da gastronomia, e São Paulo é a metrópole que é graças aos nordestinos. Não desmerecendo quem trabalha aqui e faz acontecer. Também. Mas eles são os grandes responsáveis, claro, por São Paulo ser essa cidade. Parabéns, viu? Buffet de saladas, não é? Saladas, você tem... uma variedade. Muita variedade. Você tem saladas com frutos do mar, né? E uma opção bastante ampla aí para quem... Todos os gostos. Exatamente. Né? Aqui gostos. Você tem pão italiano, você tem a pimenta para quem gosta, né? Exatamente. Você tem azeitonas, tem enfim, queijos. É bem farto aqui, né? Não, aqui você chega, você come à vontade, e você pode comer à vontade quantas vezes você quiser, entendeu? Então, você chega comendo, sai comendo, enfim. Esse é, assim, o grande diferencial, né? Você tem muita variedade. Variedade. E, como eu disse, a variedade até de peixes e frutos do mar para mostrar que a CEAGESP é um importante entreposto de pescados e frutos do mar. Ô Videira, olha que foto bonita. Essa foto aqui essa é do CEAGESP. É, aqui atrás. Aqui atrás. Aqui atrás. Esse aqui é o MLP. É o espaço onde são realizados, são realizadas várias atividades da CEAGESP, né, entre as quais a feira de flores, os varejões de final de semana e as operações no atacado de verduras. É um espaço de 20 mil metros quadrados, que a CEAGESP é tudo grande, né? Então, essa é uma visão, essa imagem foi feita do alto da Torre do Relógio. Nossa. Essa é uma imagem mais antiga, acho que... Mas é bonito, hein, o Videira? O diretor, eu vou sentar com o Videira agora em uma mesa, a gente vai bater um papo. Eu sentei com o Videira porque ele vai contar a história para vocês, onde tudo começou. Em primeiro lugar, eu quero que ele fale para o meu público... Como que funciona o CEAGESP? O CEAGESP, ele é administrado pelo governo, mas é do povo, você estava explicando para mim.
E como é que o CEAGESP, o que o CEAGESP tem a ver com esse espaço aqui? Então, a CEAGESP é a Companhia de Entrepostos e Armazéns Gerais de São Paulo, que é uma empresa de entrepostagem e de armazenagem, né? Então, esse aqui é o entreposto Terminal São Paulo, é o maior, né, do Brasil, é o terceiro maior do mundo, né? Então, aqui você comercializa, você tem os permissionários que comercializam frutas, legumes, verduras, pescados, flores. Então, aqui é onde você faz o encontro da oferta e da demanda, né? Que é a CEAGESP, por isso é um importante, é o principal referenciador de preços, né? É a referência de preços para todo o Brasil. Então você vê, se você abre os jornais na seção de economia lá, de mercados, você vai ver as cotações da CEAGESP, cotação de frutas, legumes e verduras, né? Ô Videira, e como é que surgiu esse espaço aqui? Então, esse espaço, o espaço gastronômico CEAGESP, é onde se realizam os festivais da CEAGESP. Hoje são... Obrigado, bonitinho. Depois eu vou bater um papo com você, viu? Hoje são quatro festivais, né? Você tem, começa o ano, esse ano a gente começa com a edição verão do Festival do Pescado e Fruto do Mar. Na sequência você tem o Festival de Massas, depois você tem o Festival de Sopas, que é a grande atração, é o mais esperado, o mais conhecido, o mais movimentado. E depois encerra o ano com o Festival do Pescado e Frutos do Mar. Digamos assim, esse ano é a primeira vez que você faz a edição verão. Mas hoje você tem quatro festivais. Os festivais gastronômicos CEAGESP surgiram em 2009, quando a CEAGESP comemorou 40 anos, né, de fundação. Então foi assim. Naquele ano, a diretoria da CEAGESP decidiu fazer vários eventos para comemorar a data. E um deles foi um festival de sopas, que incluía a sopa de cebola. A sopa de cebola, que era servida aqui na década de 60 e 70, que era o prato que aquecia as madrugadas frias da então São Paulo, terra da garoa, né? Então, São Paulo, há 40, 50 anos, era uma cidade que tinha outro clima, né? Então as madrugadas eram mais frias, né? E tudo acontecia aqui na CEAGESP de madrugada. Então as operações eram focadas na madrugada. E esse prato era servido num restaurante que funcionou aqui até meados da década de 80. E era servido para os comerciantes, os compradores, os funcionários. Só que ele ganhou fama, né? Então, na madrugada, era a CEAGESP e o aeroporto de Congonhas eram os únicos locais em São Paulo que você podia comer de madrugada. Então, quando as pessoas saíam das festinhas, dos bailes, das boates da época, terminavam a noite aqui. Então, comer alguma coisa, então vinha tomar uma sopa de cebola para revigorar o ânimo, né? Para se aquecer. E era aqui um lugar distante de tudo, né? Era essa região na década de 60 e 70 era distante do... E era uma aventura vir aqui. Então muita gente conta que era atração, assim, um lugar completamente... Muito concorrido também, né? Então essa fama da sopa, ela ganhou a cidade, só que o restaurante que servia sopa, ele acabou fechando. Mas a memória da sopa permaneceu na cabeça das pessoas, na memória, na lembrança, né? E aí foram feitas algumas tentativas de voltar à sopa, não foram adiante. Então, em 2009, quando se criou esse festival de sopas, foi um sucesso tão grande e tão inesperado que a CEAGESP passou a fazer esse festival todos os anos. Então, de 2009 para cá, se manteve o festival de sopas, porque você tem a sopa de cebola, que ela fica durante todo o período do festival,
E você tem outras sopas, né? Outras sopas num buffet, são 5, 6 sopas e a sopa de cebola. Sopa de cebola gratinada e a sopa de cebola normal, sem gratinar. Então é um evento também. No inverno, isso aqui você chega a receber 1.500. E lota, lota. As filas são muito grandes, as pessoas esperam, porque vale a pena. Tem gente que não consegue vir no dia, vem no outro, mas é o local obrigatório no inverno você vir tomar a sopa de cebola. Ô Videira, e quais são os dias que funciona aqui o festival? Então, esse festival que é o Festival do Pescado, edição verão, ele funciona de quinta a domingo. De quinta e sexta é das 6 à meia-noite, aos sábados começa às 11h30 para o almoço e vai até à meia-noite. E aos domingos somente para o almoço das 11h30 até às 17 horas. Videira, qual o telefone daqui, o público que quer conhecer, quer entrar no site, eu sei que tem um site, eu quero que você passe para o meu público. Então, o festival, a pessoa chega, ela entra, come à vontade. O preço por pessoa é R$ 64,90, então ela pode comer à vontade, exceto bebidas, sobremesas e pratos extras, né? Pratos à la carte, que a gente chama. E o horário eu já falei, o telefone você pode reservar, não é necessário reservar, mas para quem quiser garantir, né, uma mesa no horário que preferir, pode ligar no 3645-0481. 3645-0481. E tem o site também, não tem? Festivais? festivaisceagesp.com.br. Tem festivais gastronômicos no Facebook, Instagram, enfim, tem todas as mídias sociais. Videira, você está aqui desde 2009? Eu presto assessoria para os festivais desde 2009. Esse é um... Você trabalha na comunicação aqui? Eu presto serviços para o festival, né? Porque a comunicação da CEAGESP, ela atende a parte corporativa. Como o festival é muito demandado, então eu dou essa força presto serviço para o festival. Para você ter um atendimento diferenciado e como acontece, o festival acontece à noite e nos finais de semana, então eu me dedico a essa divulgação e o atendimento à imprensa. Eu quero te agradecer, né? Eu entrei em contato com o Videira e prontamente ele me recebeu, a gente conversou e eu falei, olha, eu quero dar um giro lá, mostrar para o meu público, né? E prontamente você nos atendeu. Muito obrigada. Obrigada mesmo. Prazer em te conhecer. Parabéns pelo trabalho que vocês estão realizando aqui, que é um sucesso. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns para toda a equipe. E eu quero estar sempre aqui. Você já sabe, né? Qualquer festival que tiver, eu estou aqui. Agora, a vantagem é que o festival está sempre acontecendo um festival. Então, a pessoa vai... entra no site e vai saber que festival está acontecendo, né? Essa é a proposta. Você tem cada festival da CEAGESP, ele enfatiza uma atividade do mercado. Então, desde do frutas e legumes e verduras com a sopa de cebola, mais a tradição, pescado, que é uma operação que funciona nas madrugadas, né, porque pouca gente conhece, mas é daqui que saem os peixes que vão para os restaurantes, para as peixarias, para os supermercados, para as feiras livres. Só que essa operação acontece nas madrugadas, a operação no atacado. Massas também. Por que massas? Porque a CEAGESP, além de entreposto de alimentos, tem uma grande estrutura de armazenamento de grãos, entre os quais trigo, né? Trigo que é matéria-prima para massas. E você já aproveitou, vamos fazer uma massa. Exatamente. Então você tem... Você consegue, as pessoas que vierem aqui, vêm para um... Por que não é um restaurante? Porque você está no terceiro maior entreposto de produtos hortícolas do mundo.
né? É uma empresa do governo federal. Você entra, tem um portão, enfim, você tá num. Você vai almoçar ou vai jantar num lugar, no mínimo, diferente de tudo aquilo que você conheceu, né? E você. O Videira estava falando para mim do estacionamento, né? Que é muito importante, eu quero que você fale. E também do posto ali de ambulâncias, né? Se qualquer coisa que acontecer, você tem à sua disposição ali. É do CEAGESP, sim. Mas está ali, né? Então a gente tem a segurança, estacionamento. Então, quer dizer, uma comida deliciosa, um atendimento impecável. O que mais você quer, né? Lotado. Olha aí como já está lotado. Olha isso, gente. O ambiente aqui, as pessoas ficam à vontade, né? Você tem um custo-benefício interessante, né? Porque você chega, você paga R$10 no estacionamento, fica à vontade, você estaciona o carro. Com segurança. Tem ticket, tem com seguro. Né? Você está dentro, como eu te falei, dentro do terceiro maior entreposto de alimentos do mundo, que é do governo federal. Então você tem uma estrutura de segurança. É claro que segurança é muito relativo, mas assim, você está num espaço que tem toda uma infraestrutura. Né? E é diferente de tudo, porque você, por exemplo, às quintas-feiras, à noite, 10 da noite, mais ou menos, você 1.000 caminhões de flores entram aqui. Então a pessoa está aqui, está vendo aquela movimentação. Então, depois que a pessoa janta, come à vontade, se ela quiser, ela pode ir na feira de flores, que é maravilhosa. Olha. Também, que pode aproveitar e já sair com flores. E aproveita que o estacionamento vai pagar R$10. R$10, olha lá. Amado, adorei, viu, conversar com você. Parabéns novamente pelo trabalho de vocês. E o que precisar da gente, estamos aí. Tá bom? Você fica, eu vou te dar um beijo, mas você fica aqui, porque daqui a pouco você vai, eu vou embora, você vai ir comigo até a porta. Porque me recebeu, aí você vai comigo. Eu quero conversar com o chefe. Cadê o chefe? Ao meu lado, a peça-chave, né, do sucesso desse espaço, que é o chefe Juliano Brás. Brás, muito prazer. Prazer todo meu. Parabéns pelo seu trabalho, né? Eu tava vendo aí, daqui a pouco a gente vai dar um giro por esse buffet, aí você vai me falar um pouquinho de cada prato ali. Mas, Juliano, eu soube que você morou fora do Brasil. Morei, sim. Morei, você morou onde? Morei em Londres, morei 10 anos. Em Londres? Isso. Como é que você foi pra lá? Bom, na realidade é o seguinte, a minha história começou no Senac em Belo Horizonte em 99. Aí eu fui segundo melhor aluno do Senac do Brasil em 2000. Gastronomia. Gastronomia, quando eu estava... Na realidade, na época não tinha um curso de gastronomia, era um curso de chefe de cozinha, que eu iniciei em Belo Horizonte e terminei alguns módulos em São Pedro. Nisso, na época, o Senac de Belo Horizonte, ele tinha um convênio com a BBZ alemã. Né, onde um aluno ia para a Alemanha e um aluno vinha para o Brasil. E nesse ano eu tive a sorte de ser escolhido para estudar lá. Então eu fui, passei, fiz a minha especialização lá, voltei, fiz alguns estágios em São Paulo e como um amigo meu tinha ido para Londres antes, que tinha feito cozinha, ele me convidou para ir. Né? O que foi para eu passar um ano e meio, eu acabei ficando 10. 10 anos. Você chegou e foi trabalhar onde lá? Bom, na realidade é o seguinte, tem toda aquela fase de adaptação, né? Você chega... Lavar prato? Fui lavar prato, depois... Trabalhar no garçom, como garçom? Não, garçom não. Garçom eu já, não? Não, eu fui direto para a cozinha. Mas foi direto para a cozinha? É, isso. Como eu não tinha domínio de idioma, eu comecei no tanque, como todo mundo, né? Aí, aos poucos, as coisas vão acontecendo. Do tanque fui para a salada, da salada eu já fui para massa, da massa fui para grelha. Aprendendo tudo? Aprendendo tudo, e por vários restaurantes também, né? Então você começa, é uma cidade muito cosmopolita, então você aprende a fazer comida espanhola com espanhol, comida francesa com francês, italiano com italiano. Então essa é uma oportunidade muito grande que eu tive. E um aprendizado enorme, né? Exatamente. E por que vem embora? Bom, chega uma hora que você tem que voltar para casa, né? Eu acho que 10 anos deu, além da família também, o nosso país de origem, que é tudo de bom estar em casa, né? E como é que você entrou na gastronomia? Com quantos anos? Você já de pequeno cozinhava? Quem que você via sua mãe, sua avó cozinhando? Como é que nasceu a vontade de cozinhar? Então, na realidade, eu acho que isso está dentro da gente. Da pessoa, né? Exatamente. Claro que eu descobri isso mais tarde. Eu entrei no Senac, eu entrei com 19 anos. 19 anos? 19 anos. Você já fazia uns pratos legais? Não, na realidade... Mas a culinária mineira, né, você fazia? Isso, eu aprendi com a minha avó.
né? A culinária mineira é uma delícia. Culinária mineira. Entre outros, né? Eu acho que a nossa culinária é uma das melhores do Brasil. Claro que cada estado tem a sua característica, mas a nossa é muito rica. E vem cá, quanto tempo você está aqui no espaço? Há um ano. Há um ano? Há um ano. E você trabalhou em vários locais em São Paulo? Não, eu cheguei de Londres em 2011. Ah, você veio recente. Vim recente. Aí eu tirei o tempo para mim, né? E voltei a trabalhar em 2012. Eu fiquei 3 anos em um resort de Águas de Lindóia e veio o convite para assumir o festival. E você, quantos funcionários você tem na cozinha, Juliana? 25. 25? Isso. Muito bem. E quantos pratos ao todo no buffet, no festival? Então, ao todo são mais de 30. Chegam a ser 40, dependendo da semana. Como toda semana nós temos um tema diferente, o número de pratos muda. O que é fixo são os 3 peixes, um peixe grande, que é sempre um peixe de rio, 2 de mar, camarão à vontade, que esse é o objetivo do festival de verão, dar um ar de praia a quem não pôde sair de São Paulo, e também divulgar os peixes do entreposto, que nós somos o terceiro maior entreposto do mundo, entre frutas, vegetais, peixes. E qual é o prato que você mais gosta de fazer? Bom, eu gosto de todos, né? Todos? Todos. Tem um assim que você... A técnica são para todos os pratos, né? Então não tem um prato definido, né? Eu acho que cada festival tem a sua característica. No momento é peixe. É o peixe. É. Eu quero dar um giro com ele lá. Juliano, vai comigo agora, que eu quero dar um giro no buffet. Ele vai falar um pouco de cada prato. Juliano, essas saladas aqui... Oi, tudo bem? Pois eu vou falar com vocês, viu? Você colocou um buffet de saladas bem diversificado, né? Para agradar todo o público. Então ele encontra desde uma folhas até um palmito. Aqui você tem aqui o ovo de codorna. É bem diversificada, né? Esse buffet de saladas. Então o objetivo das saladas aqui é serem neutras. Você vê que não tem nada muito misturado. É. As folhas são todas individuais, você vê a Lolo Red, a Romana, o alface baby, o brócolis só tem um adição de alho. O tomate, simplesmente sem nada. Há um único alimento temperado que eu tenho aqui que ele cozinha, né? É a ceviche, né? Que é no modo escabeche, ela cozinha em sal e limão. E aqui tem esse alho diferente, né? Um alho bem refogado, para todos os gostos. Esse é o alho feito em cocção lenta, né? Para quem tem paciência de degustar o alho inteiro, eles pegam ele disseca, tudo bem. Para quem não, aí já tem ele pronto aí do lado. Prontinho, né? Aqui é maravilhoso. Fala um pouco desse peixe aqui. Olha que lindo. Que peixe é esse? E fala um pouco da história dele, essas batatas maravilhosas. Esse é o vermelho. É o vermelho? É o vermelho, um peixe de água salgada. Você deixa ele temperando quantas horas? Aproximadamente 6 horas. 6 horas? E qual que é o segredo desse tempero? Pode falar ou não? Claro, na realidade o nosso tempero é bem básico. Nós usamos sal, limão, vinho e pimenta, só. Só? E aqui tem um molhinho de ervas aqui. Esse aqui? Exatamente, que ele dá todo um sabor especial no peixe, que aí o seu Zé ele vai regando. O Zezinho vai regando, né, seu Zezinho? E aquele ali? Aquele é um velotê de limão. Velotê de limão, nossa, você arrasa, né? Que bacana, gente, que delícia. Sai bastante, seu Zezinho? Sai bem, muito bem. Eles preparam gostoso, temperam gostoso. Beleza. A batata, como que você faz? Assada? Então, ela é uma batata assada. Então, a batata simples, azeite, sal grosso, e o Zezinho aqui finaliza com as ervas. Muito bem. Eu tô vendo aqui uma moça bonita, já se escondeu, né? Oi, tudo bem? Por que eles têm vergonha, diretor? Olha lá, diretor. Ô Zezé, você tá bem? Essa é a nossa mulher de sorte. Zezé, quanto tempo aqui trabalhou? Aproximadamente uns 4 anos. 4 anos? Você fica na Boqueta aqui? Não. Não? Rapaz, da Boqueta fugiu. Fugiu? Mas você tá sempre andando aqui? Eu fico na sala fria. Você trabalha com o Juliano aí? É. As saladas frias? Isso. Que bacana. Tudo uma delícia lá. Parabéns, viu? Que Deus te abençoe. Muito sucesso aí pra você. Cadê o fugitivo? Ô boqueteiro, vem cá. Não gostou do nome? É boqueteiro, fazer o quê? Os alunos falam, professora, mas não pode ser boqueteiro. Fala, filha. Para boqueta. Trabalha na Boqueta, vai ser o quê? Banqueiro? Não dá, né? Cadê o boqueteiro? Sumiu, né? Depois eu te pego, tá? Bonitinho.
Mas vem cá, né? Subiu, não gosto de chamar de boqueteiro. Fazer o quê? Olha lá. Que, e vem cá, fala um pouquinho desses pratos. Aqui o que é mesmo, Juliano? Esse é um bacalhau fresco com creme de pupunha. Né? Creme de pupunha, deve ser ruim, hein? É uma junção de... é um molho bechamel, né? Com adição de catupiry e a pupunha salteada. Muito bem. Aqui? É a pescada amarela amalfitana, né? Um molho bem leve, manteiga, bastante manjericão, o tomate sweet grape e as azeitonas. Camarão na moranga, que não pode faltar. É, camarão na moranga. Aqui são as cebolas gratinadas com mel. É, aqui tem uma batata rústica, também bem básica. Aqui? Esse é o risotinho gratinado. Risoto de camarão? É, risoto de camarão gratinado. Aqui? A lasanha de camarão. Lasanha de camarão. É, aqui essa couve-flor do Barri, né? Que é a couve-flor gratinada com queijos. Aqui. O pirãozinho, que não pode faltar, né? Olha lá o pirão mineiro. Uhum. Aqui. Não, esse é o escondidinho de camarão. Nossa, aqui, porque isso é um momento mágico, né? A paeja. Chefe, e aí agora? Fala dessa maravilha aqui, né? Então, essa paella é uma paella marineira, né? Consiste em frutos do mar, polvo, lula, bastante camarão, os temperos. Né? Ela famosa. Famosa. Ela é tudo... A foto dela tá no Facebook aqui do espaço e eu até publiquei ela no meu Face, né? E olha, você precisa de ver como falaram dela, né? É um prato. O que chama mais atenção aqui no festival, claro que pelo tamanho, né? Ela está servida num tacho de 1,20 m de diâmetro. Mas o sabor também, são feitos com temperos espanhóis. Então a gente tenta fazer a receita o mais original possível. Olha, parabéns, viu? A equipe de cozinha está onde? Se esconderam tudo? Quer entrar lá para pegar Cadê? O pessoal? Vamos lá, vai pegar lá. O pessoal, vem cá. Eu entro aqui, mas eu não vou entrar lá por causa da touca. Ah, tudo bem, bonito? Você faz o que aqui? Nós preparamos as saladas. Ah, você trabalha aqui no Garde Manger? Isso. Muito bem. Vocês dois, molhos frios e saladas. Como é seu nome? Tiago. Tiago. Há quanto tempo aqui no espaço, Tiago? Aqui nesse espaço vai fazer 6 meses. É. Mas na área, quanto tempo? Também. Também 6 meses? Isso. Gosta? Gosto. Precisa gostar, né? Ah, é, com certeza. Não dá certo, né? Não dá. Parabéns a vocês dois, tá? Pelo trabalho aqui realizado. Bonitinhos. Acho que é melhor colocar uma cozinha, né? Aqui é o Garde Manger, molhos frios e saladas. É uma cozinha bonita, hein? É, uma cozinha moderna, né? Então, aqui no... Muito bem organizada. Oi, menino, tudo bem? Você é do Stuart? Não, na realidade, ele é um mix de Garde Manger e chefe de câmara. É? Como é seu nome? Rodrigo. Rodrigo, muito prazer. Na realidade, ele faz a preparação fria. Fria. Os peixes. Então ele trabalha mais no Garde Manger na parte das carnes. As carnes. Parabéns, hein, Rodrigo? Obrigado. Bonitinho, isso é muito importante aqui, viu? Ó quanta faca ali grudada, hein? Vamos lá. Aqui são as panelas pequenininhas, né? Bastante panela, né, Juliana? É, aqui é o escondidinho, né? Escondidinho. A gente pode até desligar. Muito bem. Aqui é o nosso ragu, porque a gente usa, para dar o sabor adicional no nosso ragu, nós usamos rabada. Então ela cozinha aí até... Até derreter, né? Derreter. E a gente usa isso para dar mais sabor no nosso molho bolonhesa. Aqui a parte de frituras, né? É, são as frituras. Ah, achei aqui o boqueteiro. Vem aqui, boqueteiro. Olá. Sumiu de novo. Vem aqui. Olá. Tudo bem? Tudo bem, senhor. Como é seu nome? Luciano. Luciano, você trabalha na Boquê? Isso, trabalho por aqui. Ah, quanto tempo aqui no espaço? Aqui nesse espaço, 6 a 7 meses. É? E na área? 1 ano e 3 meses. Gosta do que faz, né? Tô aprendendo a gostar. Precisa gostar, né? Senão não dá certo. Verdade. Né? Parabéns pelo seu trabalho, viu? Obrigado. Pelo seu setor aqui que você cuida, tá Obrigado. Bom? Parabéns. Bonitinho, né? É, aqui é o nosso chute. Ô, menino bonito, você que fica na lavagem aqui? Ele não fala português. Ah, ele não fala, comunica com ele? Não, ele é novo, ele começou há pouco tempo. É, de onde que ele é? Ele é haitiano. Haitiano? É. É? Ele não entende nada do português? Pouco, pouquinho. Pouco? Ele fala francês. Qual é o nome dele? Nossa, tem um número aí, eu chamo ele de Jamil. Jamil? Bonitinho. Ah, vamos lá.
Vamos lá, parabéns, Juliana, querido, vou conversar agora com o organizador do evento. Eu já me despeço de você, mas parabéns. Obrigado. Né? Que Deus abençoe vocês ricamente. Continuem cozinhando muito para poder alimentar o cliente. E parabéns por esse sucesso que é o festival. Tá bom? Obrigado. Eu vou voltar sempre. Vai ser um prazer. Um beijo. Parabéns para a sua equipe, para todos eles, tá? Parabéns, viu, bonitinhos? Beijo. Obrigado, viu? Jair, que é o organizador do festival. Você tá bem? Dá um beijo. Ótimo. Ele tava ali conversando com o Videira, eu fui lá e atrapalhei, tirei o Jair. Parabéns por essa, pela organização, né? Por esse sucesso que é o Festival de Pescados e Frutos do Mar. Como é que surgiu essa ideia? Do Festival de Pescados ou do festival em si? Não, festival. Fala tudo do festival aí. Como é que de pescado, ele surgiu no ano de 2013. Na realidade, nós estávamos aqui, fizemos o festival de Sagesp. Nós com a Sagesp fizemos o Festival de Sopas, que foi ativado e reativado em 2009. E aí, dentro dessa jogada, tinha muita gente que perguntava, o que vamos fazer quando acabar? Né? Porque ele tem um tempo de duração, ele pega o período do inverno. Vocês não vão ficar mais aqui? Então os clientes ficavam perguntando o que quer fazer, vamos criar alguma coisa. Então, alguma coisa ligada à Sagesp. Então nós trabalhamos com o setor de pescados. Uhum. Então fizemos, aí começamos a produzir todos os, a comprar, ver quais a viabilidade dos peixes que teriam na época, que dava para colocar. E eu nada mais, eu criei um sistema de como ele é servido, esse tipo de serviço, onde você come à vontade, mais de 30 pratos, com um valor super acessível para a região de São Paulo, como camarão, paella, você não acha isso por aqui com um preço bom. Mas como nós temos aqui o pescado, né? Aqui do lado da gente, que funciona de madrugada, então tivemos muito apoio da Sagesp nisso, então o fornecimento de todas a matéria-prima nossa. E começamos a fazer. E mãos à obra. Pegou. Aí foi 2013, aí depois 2014, 2015. E aí agora esse ano fizemos 2016. Uhum. E quando ele encerrou, eu criei esse aqui, que já é com um festival de pescado edição verão. Aqui ele tem a sequência de camarões, ele tem uma pegada diferente nas saladas, um pouco diferente do outro, mas a base é a mesma. Eu tive a informação que você é um expert em receber grandes números de pessoas. Como é que é trabalhar com... receber esse grande número de clientes aqui para o festival? Não é difícil, não é fácil. Nós temos aqui 450 lugares, então você tem que ter uma equipe, nós temos uma equipe boa, e saber... não, esperar muita gente. Aí a comida tem que fazer certinho. Como a gente tem muita, a nossa mídia muito boa, muita comunicação com o cliente, muitos e-mails, marketing, muita conversa que a gente tem com todo mundo, nós mais ou menos nós sabemos o número de pessoas, pelo know-how. Isso é know-how, não adianta explicar, não existe como saber, mas aí você vai alinhando que dia que abre, que horas que fecha, como tudo isso funciona. Mas aqui vem muita gente, as filas são muito grandes. Ô Jair, a pessoa quer fazer um aniversário, um evento, um casamento, o que for, vocês estão aqui à disposição? Sim, com certeza, você precisar. Um aniversário. Precisar levar o serviço também. Levar também, lugar, leva. Que legal. Fazemos a paella, os peixes, faz tudo na casa do cliente se ele quiser. A pessoa também pode vir aqui pegar para viagem. Muita gente vem aqui e pega. Leva bastante coisa, porque não pode se locomover. E o espaço tem, só que aqui eu não fecho para um casamento, entendeu? Porque nós temos a clientela, então não dá. Uhum. Só se forem dias que estiver fora da... do horário de abertura. Mas horário de... por exemplo, chega alguém aqui. Ah, eu gostei do espaço, eu queria casar aqui numa terça-feira. Às vezes até numa quinta, às vezes depende. Porque tem o andar de cima também. Olá. Que ele só é ativado mais nos finais de semana, sábado e domingo, quando o volume de pessoas... Então nada é descartado. Nada. Desligou esse O cliente pediu, a gente faz, né, Videira? Isso aí. Temos aí, vamos vender. Olha, parabéns pelo seu trabalho, né? Pela realização aí do evento. E desejo muito, muito sucesso. Mais ainda. E o que precisar, eu tô aqui. É só chamar o programa que a gente vem. Venha no próximo festival. Ah, venha. Só uma coisa, você falou em festa, a própria festa dos funcionários da Sagesp é feita aqui. É feita aqui, é um espaço que já está tudo aqui pronto, né? Mas é um espaço para
eventos de empresa, né? Que bacana. Ô Jair, convida o pessoal para vir para cá. Pode convidar. Olha, vocês devem aparecer e experimentar. Para quem aprecia peixe, fluxo do mar, você não vai se arrepender. Inclusive pelo custo-benefício, você não encontra em lugar nenhum de São Paulo que você encontra aqui, com a qualidade que nós temos e o frescor das mercadorias. São todas, a gente pega ali e serve aqui. E um atendimento impecável, porque eu já vi que os garçons e garçonetes aqui são todos nota mil, né? Vem para cá que o atendimento é muito bom. Eu te agradeço por enquanto, que eu quero bater um papo com os garçons ali. Eu vou, né, falar com eles. Prazer te conhecer. Obrigada, viu? Parabéns mais uma vez. Ô Videira, me leva ali que eu quero conversar. Cadê os garçons ali? Já com aquela bonitinha ali. Quem é aquela bonitinha ali? Ela é a Sara. Vem aqui, Sara. A Sara bonita. Ela é a campeã. Você tá bem? Dá um beijo. Você fica na paeja aí? É, eu que faço com o chefe. É? Uhum. Parabéns, obrigada. Hein? Ela tá cheirosa, deve estar uma delícia, né? Espero que sim, tem que experimentar, né? É lógico. E a Sara tá sempre aqui, ó. Vem pra cá pra conhecer a Sara, a bonitinha da Tereza lá. O seu Zezinho, né, seu Zezinho? Tá aí, só no peixe, né? Parabéns, viu? Bonitinha. Vamos lá. Cadê os garçons lá do fundo? Eu vou pegar eles lá. Ah, vem cá, o do chapéu. Ô, bonito, do chapéu, vem aqui. Ele não ouve, olha lá. Vem aqui, bonitinho. Ele não é careca, não, né? Não. Você também usa chapéu? Você é filho dele ou não? Não, né? Só amigo de trabalho. Amigo de trabalho. Mas você não é careca? Não. Deixa eu ver como é que é. Parece o Romário? Tá parecendo o Romário? Não, não parece o Romário, não, né? Como é seu nome? Claudinho? Nome bonito, nome do meu filho. Que bonitinho. Quanto tempo aqui no espaço? Quanto tempo? Tem 6 meses. Na área? Na área. Já tem um tempo que eu trabalho já. Sempre como garçom? É. Parabéns. Você gosta de atender bem o cliente? Bastante. Precisa, atenção, né? Tem que dar bem simpatia. Atenção, se não der simpatia... Um sorrisinho no rosto. Não tem jeito. Isso. Né? Parabéns, viu? Obrigado. Pelo chapéu, pelo nome. Obrigado. E pelo trabalho aqui. Obrigado. Tá bom? Bonitinho. Vem cá, diretor. Quero pegar aqueles dois ali, ó. Vamos lá. Os dois bonitinhos. Peguei. É o Danilo e o Cid. Tudo bem com vocês? Tudo. Quanto tempo aqui no espaço? Eu estou aqui desde 2011. Eu tenho 2 anos já. E na área? Uns 20 anos já. Eu tenho uns 8 anos. Você não é rasgueira, não? Não. Ah, bonitinho. Atendem bem o cliente com simpatia. Da melhor forma possível. Precisa, né? Precisa. É isso aí. Parabéns pro trabalho de vocês, viu? Vocês são muito importantes aqui. Não adianta nada cozinhar bem se o atendimento é uma droga, né? Verdade. E a cozinha tem que cozinhar bem e o atendimento também impecável, não é? Parabéns, viu? Parabéns mesmo. Vamos ali com aquela turminha, eu já conversei, né? Olha que olha o bonitinho aqui, vem cá. Eu tô aqui com o Luiz Ricardo. Hoje é o primeiro dia do Luiz Ricardo, mas há quanto tempo na área? 9 anos. 9 anos como garçom. Também. Também. Comim, garçom. Comim, garçom. Maître. Maître. De tudo um pouco. Ajudante de bar. De tudo um pouco, é. Mas gosta da área, senão não. Adoro, daria, adoro, né? adoro. Vicia, não vicia? Lógico que sim. Lidar com pessoas, atender é bom, não é? É lógico que é. Aí às vezes aparece uma repórter simpática. É, olha lá, tá vendo? Ah, já fechou. Né, Claudinho? Bonitinho, olha lá, bonitinho. Parabéns pelo seu trabalho. Você é muito importante aqui pra casa. Obrigado. Viu? Porque o cliente é o principal razão de nós estarmos aqui. Claro. Mas os garçons e garçonetes são eles que fazem funcionar a casa junto com a cozinha, porque é parceria, lógico, né? Tá bom? Opa. Parabéns, sucesso, tá bom? Valeu, obrigado. Vamos lá. Tem mais alguém para conversar? Quem? Ah, vem cá. Bonitinha. Mas ele tá atendendo. Olha lá, chama ela. Deixa eu falar com ela ali. Vem cá, diretor. Vem cá. Ah, que bonita. Peguei. Vem aqui, bonitinha. Como é seu nome? Margarete. Margarete, há quanto tempo no espaço? Eu trabalho aqui já é o 5º ano. E quanto tempo na área? 300 anos. Não. 5 anos. 5 anos. Bonitinha. Você fica servindo o camarão? Eu sirvo o camarão. A gente tem o fish and chips, né, que é passado nas mesas, mas o pessoal se serve. E o que é o fish and chips? É um peixe empanado que é servido com fritas, tá? É uma receita inglesa, tá? A massa do peixe, ela é fermentada com cerveja, então ele é diferente.
Vem pra cá, ó, ser servido pela Margarete e comer esse camarão delicioso e o fish and... And chips. Chips. Aê, linda. Sucesso pra você, viu? Tudo de bom. Diretor, vem cá. A Silmara também, já falei com o Paulo e com o Rafael, né? A Silmara também, há quanto tempo aqui, Silmara? Eu tô desde quando abri o festival, em 2009. É, e na área? Na área de sobremesa. Eu produzo sobremesas e vendo. Você que faz as sobremesas? Olha o talento dela, né? E quanto tempo na área você está trabalhando em espaço, com alimentação? Quanto tempo? Há 10 anos. Há 10? Desde novo. E gosta, né? Adoro. Senão não fica, né, Silmara? Parabéns, viu? Deus te abençoe. O que você faz de sobremesa gostosa? Merengue de morango. Mas ali não tem sobremesa, né? Eu não vi. Eu faço demonstrando. Ah, sim. E cadê? Vai pegar, vai pegar. Tá bonitinha aqui. É a Meire. Trabalha onde, Meire? Da limpeza. É, amada. Você é muito importante, sabia? Eu sou a funcionária do ano. É? Por causa que é o banheiro mais limpo do Brasil. Oh, do cadê? São Paulo. Pode ver ou não? Vamos ver. Ah lá, vamos ver. Banheiro mais limpo de homem. Tem homem? Opa, tem homem, homem. Vamos. Aqui. Olha que lindo. Você é que limpa? É que limpa. Eu ganhei a funcionária do ano. É? Que bonito. Olha o cheiroso. É. Tem o cheirinho da casa do ratinho. Oh, é? Que gostoso. Olha, limpinha a pia, gente. Eu ganho de 20 reais, 30 reais. É. 10, 2. Que bonitinha. Bom dia. Parabéns, amada. Vem cá, vamos lá. Eu atendo os clientes muito bem, porque meu patrão falou que o nosso patrão é os clientes. Aí eles gostam de mim. Aí eles chegam ali no caixa e falam que o banheiro é muito limpo. Há quanto tempo você está aqui? Tem 6 anos que eu trabalho com ele. É. E você já na área há quanto tempo você está? 6 anos. Você começou aqui? Trabalhei no buffet com ele e em evento. Aí depois ele veio para cá e trouxe eu. E você é daqui de São Paulo? Sou de São Bernardo. São Bernardo? É. Nasceu em São Paulo ou em eu São Bernardo? Nasci no Ceará. Ceará, cearense. E eu sou de Fortaleza. Aí eu vim, trabalhei numa escola e depois vim trabalhar com ele. É. E você ganhou o prêmio de melhor banheiro limpo? Melhor funcionária do ano. Funcionária do ano, que linda. Casa do banheiro. Parabéns. Obrigada. Dá um abraço pra mim, que linda. Deus te abençoe, viu? Isso é muito importante pra casa, tá? Nunca se esqueça disso, tá bom? Muito importante. Linda. Lindo, oh, amor. Linda, linda. Ele é meu patrão querido. É? Seu Jair. Ah, que linda, meu amor. Tira uma foto minha com ela aqui, ó. Linda, maravilhosa. Esse garçom bonito aqui, Cláudio, né? Nome bonito. Há quanto tempo aqui no festival? Há 3 anos. 3 anos. E na área? Na área, primeira vez. Primeira vez que você tá trabalhando. Tá gostando, Cláudio? Tô. É? Como é que é lidar com as pessoas? Ah, tem que ter um jogo de cintura, né? Ser simpático, agradar. A pessoa sentir bem. Pra poder voltar, né? É. Até o momento, senão não volta. Até o momento o pessoal tá voltando, graças a Deus. É um sucesso aqui, né? Uhum. Parabéns aí pelo seu trabalho e que você esteja sempre simpático para atender o cliente. Isso, estamos à disposição dele. É isso aí, parabéns, tá bom? Obrigado. Você vem para cá conhecer o Cláudio. Prazer. Vai te atender bem, né? Parabéns, hein? O nome? Nilson. Ah, Nilson, quanto tempo de profissão? 49 anos. Olá. 49 para 60? Não. Você está bem? Graças a Deus, sim. Dá para ver que você é um garçom impecável. Dá para ver. Obrigado. Pela idade, pela seriedade. Comecei com 11 anos, né? Estou com 50. Olha isso, cara. Trabalhou aonde? Comecei no Florestal, na Rota do Demarques, no plano Cupulenta, né? E de lá para cá nunca parei. E com o seu Jair, o pessoal aqui, eu estou há 7 anos. Sua família toda, seus filhos, tudo nessa profissão, você trabalhando e sustentando todos eles nessa profissão. Sim, hoje já estão criados, cada um com a sua profissão, né? Mas sim, nunca parei de trabalhar. Nunca parei. Tive outras profissões, mas sempre mantive nessa profissão. É uma delícia, não é? É gostoso. Entender as pessoas. É. Ou cansativo. Lidar com as pessoas é meio difícil, mas é gostoso, é gratificante. Tem algumas pessoas. Como que você tira de letra? Quase 49 anos, né? Na profissão. Parabéns. Obrigado. Que Deus te abençoe. Sucesso pra você aqui, tá obrigado, bom? Obrigado. Parabéns. Que bacana, hein? Olha isso, gente. Que horror. Fuja da Silmara quando você vira esse espaço. Fala que você não quer nem ver a Silmara.
o regime? Fica, cara. Quem vem aqui não faz, não faz regime. Não tem como, Jesus. Esse aqui, olha, é o tamanho. Chefe, merengue de morango. Merengue de morango. Sim, é o que a gente mais vende. É duro, viu, internauta? É um problema sério, né? Quando você vir aqui, procure a Silmara e o merengue de morango dela e seja lá o que Deus quiser, né? Amada, e você faz isso, tem algum segredo ou não? Amor, né? Com certeza. Dá pra ver o amor aqui de longe. Com certeza. Dedicação e amor. Amor. Muito boa. Que Deus te abençoe. Tirou foto minha aqui? Cadê o Claudinho com esse espeto, Claudinho? Vem cá, Claudinho. Fica aqui do meu lado, Claudinho. Olha isso, gente. É uma situação horrível, né? Olha isso. Que espeto lindo. É o prato top da casa. É. É o mais esperado. É o que mais tira foto, é o camarão. O famoso espeto. Olha isso, gente. Muito gostoso, hein? Que Deus abençoe vocês dois. Vão trabalhar. Parabéns. Eu tenho que ir embora? Tem que ir embora, né? Vem cá, amado. Videira, você vai me levar embora? Tchau, gente. Bonitinhos. Oh, um beijo, bonitinha. Tchau. Ah, adorei sua casa. Tá, é. Né? Na hora que você adorei. Quiser voltar. Adorei mesmo. É, meu público, olha que lugar maravilhoso, né? Aqui em São Paulo. Eu tenho certeza que muita gente conhece, mas também tem uma boa parte de gente que não conhece. Então tem que vir para cá, né? E jurados do Troféu São Paulo Capital Mundial da Gastronomia, eu tenho orgulho de falar que eu faço parte desse prêmio já há quase 5 anos e mostrar para vocês que realmente o título deste prêmio a gente assina embaixo, que São Paulo é a capital mundial da gastronomia. Prova disso é esse espaço de pescados e frutos do mar organizado por eles, que é assim um evento maravilhoso aqui dentro do CEAGESP de São Paulo. Obrigada, viu? Pode ser. Que Deus te abençoe ricamente. Parabéns por esse espaço, tá bom? Eu vou, mas eu volto. Pode sim. Tá bom? Eu volto pra gente fazer outras matérias. E eu me despeço do meu público. Eu tenho certeza que vocês gostaram. Eu adorei. Vou voltar aqui. Então entre no site, visite esse espaço e venha experimentar as delícias do chefe Juliano, tá? Aonde eu estarei? Não sei. A gente vai para um próximo local para conhecer a gastronomia. Um beijo no seu coração. Eu te amo. Tchau.